vileiro? Põe o capacete, mano. Ó, você tá achando que tá na onde, mano? Tá na vila? Uma abastecida, né, velho? Não, falta, não. Cheiro bom. Cheiro bom? É mó bom. Aí galera, isso aqui é o transponder, é o que usa pra fazer a contabilização das voltas. A do Leno já tem também, a do Leno tá aqui, ó. Tá aqui o transponder. Bom, é isso aí, moto abastecida, daqui a pouco o Leno já tá indo pra fazer os treinos, né Leno? Daqui a pouco agora a gente leva pra corrida, não tem mais treino. Não tem mais treino, agora é direto pra corrida, tá lascado. Vamos largar aqui, ó, na oitava posição. Aqui, ó. Ou seja, pra mim é tipo, eu vou largar em terceiro lugar, entendeu? É, na terceira fila, então tá suave. Tranquilo. É isso aí, mano. Então, galera, esse aqui é o processo de organização. Aí, ó, se liga. Estamos com todos os equipamentos já montados aqui. Tudo pronto pra gravar o vídeo pra vocês aí, ó. Um energético pra poder dar uma força, né? Aqui mais umas coisinhas no cooler. Trouxemos gasolina pra moto, já abastecemos lá, como vocês viram. E isso aí, tá pronto, ó. Tem uma GoPro carregando aqui. A GoPro do Leno tá carregando. Tá tudo certo já, mano. Logo menos a gente vai começar a mostrar o processo pra vocês, beleza? Galera, o pessoal já tá se preparando, o Leno já tá aqui à posição. E aí, Leno, vai começar agora o preparatório, vai ser a volta de apresentação, né? Volta de apresentação e depois de corrida. Então é o seguinte, volta de apresentação, na sequência vai ter lá o grid de largada. Aí a gente vai chegar lá pra dar o apoio pro Leno. Aí vai ser a corrida oficial, beleza? Então é isso aí, acompanha aí, ó. Thank you.
Nossa, galera, logo caiu ali o maluquinho. Nossa, mano. Nossa, pegou fogo a moto do cara, mano. Puta, cara. Que dó, mano. Nossa. Nossa, mano. Eu acho que ele se perdeu na curva, não deu pra me pegar, mano. O importante é que o piloto tá bem, ó. Acontece, galera, essas coisas. Aí, ó, mano. Eu vou atrás dele. Hein? Não, mas ele vai ficar, ele falou que vai ficar por aqui. Ai, mano, guarda-chuvinha, mano. Mas tá grande demais, né, mano? Nossa, olha lá o cara lá, ó. O cara tem guarda-chuva, mano. Pô, Lena, foi mal, hein? Nossa, que equipe ruim, mano. Ó, guarda-chuvinha. Ah, mas é coisa de fresco, velho. Nós aqui estamos pra postar bonito, fazer bonito, né, não, mano? É isso aí. Ah, mano. A galera se preparando já. É isso aí, ó. Estamos no meio da pista. É. Aí, nossa câmerazinha lá em cima lá também, né? Tá vendo? É, mano, da hora, hein, mano? Louco demais. Estamos no meio da pista, galera. No meio da pista, hein? Tá aí o Leno. O Leno vai representar aí o canal, mano.
caras que eu tô vindo junto com o Leno, não só pra gravar, mas por causa disso. Se ele se machuca, a moto quebra, tem que ter um piloto reserva. É exatamente pra essas ocasiões, mano. Graças a Deus o piloto tá bem e logo menos ali já vai ser recolhida a moto e o piloto vai ser socorrido. Mas ele não se machucou, tá tudo bem, tá, galera? Mas aí, acontece essas coisas, tá sujeito aí. Tá piscando, tá gravando. Mas já? Nossa, velho. Rapaz, cansou, hein, mano? Porra. Caraca. Ufa, cadê o celular? Ah, tá aqui. Ambulância. Ambulância! Aí, galera. Já viu uma ambulância Jetta? Louco, né? Agora acabou. Pim-pom. Nossa, velho, foi top demais, mano. Top, e a chuva ajudou, ó, só veio agora. É, mano, a chuvinha veio só depois, mano. A chuva deu uma facilitada. Agora pode chover, não tem problema. Agora um tá excelente susto, dia, velho. Foi hoje. Porra, hoje foi top, mano. A chuva veio, foi a cereja do bolo, pra dar uma refrescada agora. Bom, agora tanto faz, né, mano? Já estamos indo pra casa. Ah, agora tá de boa, mano. Agora tá de boa, mano. Tá carregado. Do último track lá, velho. Aquela tristeza, sabe? De ver aquela chuva no para-brisa do carro. Cara, aquele dia andamos duas vezes só, velho. Nossa. Mas compensou o de hoje, hein? Não, lógico. Caraca. Foi muito top, mano. Corridinha top, mano. Drop it low. Watch them panties hit the flow. Way she wanted, way she naughty. Got me losing all control. Trying to make my sheets wet, slay. Way she suck it, make me pray. Oh Lord, just back it up and put that pussy on my face. Mia Khalifa, Mia, Mia. Think about it, yeah. See, I wanna be a Mia, Mia. Nobody hotter than she. A pretty thick.